Tá aí, ó. Maninho. Nem focou, esse mano. Esse é o cara de 20 anos. Pensa. Eu, Lucas. E hoje aí, ó. Você é criança. É. E hoje aí, ó. Com a minha bike não, né, mano? Falando coisa errada aí. Com a bike do meu irmão. É aro 26, né? Sei lá, mano. Aro 16. Não sei não, cara. É 16. Não. Vai chover. Não, tá mentindo. Não, tu tá maluco, meu. Aro 16. Será que... Pera aí, mano. Deixa eu ver. Eu tenho a marcação aqui. Vixe, passo. Aqui, parte desse lado aqui, ó. Ah, aqui, ó. Achei. Dá até pra raspar, hein? Ah, 16. Mano, o freio não é daquelas melhores, né, mano? Sim, é o melhor que tem. Meu pai amado. Ó, oh, o cabo, ó, o cabo. Segura o guidão. Vou puxar o cabo. Guidão. É. Olha, mano. Ó, não segura o cabo. Aí estica tudo, vai zoando o cabo. Mas dá pra raspar, filho, ó. Ó. Meu Deus. Se quiser você daqui, né? Aí, ó, volta ela, Vitor. Vai lá, volta ela aí, normal. Aí, câmera boa, hein? Aí, ó, o velocímetro que era meu. Não funciona, meu irmão terminou de quebrar, mano. Porque tirou a bateria. Caralho, eu tô fui pra boa. Buzininha, já era. Quebrou. É, ó. Olha o tamanho da luvinha, mano. Meu Deus. Nem cabe meus dedos. Tem que andar assim, ó. E é muito curto, ó. Então bora aí, Vitor. Tô pensando em descer aqui, mano. Olha ali. Depois que nós descer aqui, ó. Nós vai mandar umas manobras nela. Então partiu, bora aí. Cancela. Já sobe, já sobe, desce. Já vai, já vai. Mega Range, cadê? E... é a outra. Aqui, ó. Mega Range. Até nas pedras pequenas. Já vou aqui, ó. Ó. Ó, como é que tá esperando lá em cima? Não, mano, não é que descer. Agora vou deixar essa ladeira como? Deitada. Deu um grau. Você tá sentado na garupa não, né, velho? Não sei. Não é pra sentar na garupa não, mano. Não tem como. Vai, vai, vai. Olha lá, vai, solta suas mãos. Vou encaixar. É pra melhorar. Pra piorar. Eita porra, velho. Espera, deixa eu encontrar, mano. Descendo um balão. Ih. Quebrão.
Olha lá. Olha lá. Vai. Vai. Vai com tudo. Ah, já foi. Mas deu pra raspar ela, manteu. Oxe, eu pensava que ia virar com tudo. Deixa eu tentar aí. Ah, quebrei com tudo aqui, velho. Ah, meu óculos aí. Nossa, velho. Ainda bem que a bag não machuca a perna. Nossa. Tem protetor. Aí, ó, a importância do protetor. É de boa? De boa, não vira não. É só eu virei pro lado que ela jogou. Vai, Vitor, bora raspar isso aí, gruda na bike. Como? Deixa eu dar um grau, Vai lá, Nathan, segura vai lá. O Pocket 2. O iPhone, ó. Ó, pra vocês verem que é iPhone, ó. Ó, ó. iPhone. O cara é boy, fi. Eita, porra, começou na crack. Olha aí, Vitor. Segura aqui, ó. Meu pai, mano. Aí é ruim, hein? Mostra habilidade. Lá vem o Juan TV. Juan TV das melodias. Ó. Oxe, que isso? A thumb agora? É o freio. Ó, tá bexiga. Nossa. Raspava o pedal, hein? Raspa, raspa. Ó. Eu adoro essa bike aí, eu fico certinho. Quase raspou o boné. Que? Eu adoro essa bike aí, eu fico certinho. Ó, vamos fazer a thumb, hein? Espera. Vai. Andando, hein? Pano? Vai. Nossa. Nossa senhora! Essa foi feia, mano! Cara. É de boa? Suave. Né? Suave, suave. Dá um medinho, mas dá, mano. Não tem frame, não tem, tem nada, mano. Nova bike do Juan TV. Aí, Juan TV, parabéns, nova mano. Conquista. Tá, mas certinho. Olha lá, já era. A garupa já chorando, mano. Olha! Que menino perigoso! Dá meu papo. iPhone. Meu Deus, não gravou. Juan TV caiu, velho. Caralho. Ai, tá bichinho. Não é mais tempo que eu tenho. Meu Deus. Mano, tem freio não, velho. Ai, caralho. Tem que cair também. Ô, quando eu raspei foi da hora, mano. Só a vez, Vitor. Você é o único. É, você não raspou. Nossa, segura no guidão e vai, filho. Eu senti ela deslizando e raspando. Caramba, mano. Vou raspar e vou voltar, hein? Slow motion, a terra subindo. Vai, vai, habilidade, habilidade! Tem como não, mano, escapa o bagulho. Escapa. Tenta grudar, pô. Caralho, tá com arma, é meu freio, filho. Não, esquece o freio, Vitor. Igual eu falei, gruda no guidão, que ela vai embora. Raspar, mano. E não se joga, só fica. Raspar, mano. Vai lá, vai lá. O que que Nathan tá mencionando aqui? Essa bike? A sua? A minha? A sua. Tá um lixo. Comprei essa minha. É, novo projeto do canal. R$20. É. Você acha uma dessa aí, ó? Sabe quanto eu paguei nessa bike, mano? 300 conto. Caralho! Na minha cidade é R$2. É. Ah, velho, vou cair. Eu não, né? Não pago nada. Cara, mano, porque outro você tá vendo aqui. Vai, Vitor, agora, motivação, vai! Nossa! Vai, mais habilidade. Tá com uma cara de chuva, né? Chuva. Foi, mané. Chuva. Vem mais pra frente. Não dá. Meu Deus, o cara é gigante. Ó, tá na mão, hein? Vai, vai, vai. Raspa a mão, hein? Ó, raspa, dá pra fazer a thumb. Thumb não, uma fotinha pro Insta, sei lá. Montagem pro Insta. Ah, não vou raspar. Ih, é, pelo menos descontou do rolê, mano. O que você acha da minha bike nova? Mano, bike zona, né? Olha a diferença, olha que a dele é aro 24.
É doido, ó. Ai, cara. Meu pai amado. Deu pra ficar assim, ó. É. Deu pra raspar, filho. Oxe, se for o menino de 3 anos aí? É, só ele grudar, filho, já era. Macho. Eita, bicho. Ah. Top os filhos. Você tá doido. Uns 20 eu peguei. Ó, grava aí, grava aí. Que isso, ó, o tamanho aqui. Meu Deus do céu. Ih, tá no tela. Tô me tremendo. Se tivesse freio, dava pra inventar. Dava, mano. Comenta aí, rapaziada. Fala pro Lucas colocar o freio. Fala pra ele, para de ser pão duro, desgraçado. Se colocar o freio, dá pra brincar, mano. Dá. Tendo freio, mano. Tô no freio, filho. Nada é impossível. Ó. Freio hidráulico, tá. Aí quebra o quadro. Ó, sai o grauzão. Será que na curva aqui? Nossa, não raspa, mano. Pedal. É muito curto. Vamos ver se eu levo daqui até o final da rua. Ó, tá indo, hein? Não deu. Isso. Você tá doido. Não dá. Aí, galera do grau, esse foi o vídeo aí da minha bike. Minha não, né, mano? É. Eu sempre pego e falo que é minha. Não é minha, é do meu irmão. Não, tem essa não. Aí, ó, peguei, roubei dele lá, mano. O moleque ficou chorando lá em casa, mentira. Só olhou só com aquela de, mano, pegou minha bike. Mano, e outra coisa, sério aí, deixa eu mostrar um freio. O freio dele é muito ruim, mano. Foi feito pra criança mesmo, entendeu? É, ó como já tá. Nem pra criança presta. Aí nós vai, se vocês gostar do vídeo, deixar 5 mil likes. Aí nós grava aí, mano, é. Colocando um freio bom. E se, mano, se gostar mesmo, né? Aí nós colocamos um freio hidráulico, freadíssimo e tal. Nós troca o cubo dela, entendeu? Bota um freio 203. Deve ficar mais engraçado, ficar assim, ó. Aí tem que fazer uma adaptação aqui, ó, pra fazer a gancheira. E já era, mano. É macho. Imagina ela com freio a hidráulico, a óleo. Aí nós pensamos em colocar um banco XR, igual aquele. Colocar um pedal maior, que esse daqui é pequeno. É, vê se dá pra botar uma... É, tem canote, pô, tá aqui embaixo. É que eu não levantei muito. É pequeno. É. Aí nós colocamos o guidãozão de moto também, mano. Então, é isso, né? Qualquer coisa nós bota o motor... Aí não exagera, mano. Dá não, filho. Dá não, é impossível. Você for colocar um... Motorzinho de... Controle. É. Motorzinho de carrinho de controle remoto, né, mano? Não vai sair do lugar, mas... Essa daí só não vai dar pra achar VMAX. Impossível. Acha? Será, mano? VMAX não acha não, hein? Acha, mas não acha. Só cortar. Mas cortar é mandar fazer específico. Então, mano, se colocar já um freiozinho aqui, freuzão. Dá pra brincar, mano. Dá pra poder usar pneu balão. Aí dá pra. O ruim que ela vira, tem que crescer. Só se nós aumentar mais, né? Aí ela fica mais reta e talvez não vire. Se virar, nós metemos uma churrasqueira aí, mano. O importante é que importa. Quem sabe até uma marcha. Então, esse foi o vídeo aí, mano. É nóis. Valeu por assistir até aqui. Falou, até o próximo vídeo, mano.